Você já percebeu que o brasileiro não confia nem no próprio silêncio? A gente tá sozinho em casa e escuta um barulho. Em vez de ficar quieto, o que a gente faz? Grita: "Tem alguém aí?" Como se o ladrão fosse responder: "Sou eu, o Jorge." Invadi agora. Quer um café? E pior, se nada responde, a gente vai até lá com a chinela na mão, como se a arma do brasileiro fosse a Havaianas. A real é que a gente tem medo, mas não perde a pose nem pra assombração.